na Escola de Enfermagem Chester M para falar sobre o período de inscrições para o curso técnico em enfermagem que começa agora em agosto. A Eunice Fabrasil, diretora da instituição, vai nos dar alguns detalhes, então. Quando começa o período de inscrições? O período de inscrições para a formação de novas turmas inicia agora no dia 10 de agosto. Vai do dia 10 ao dia 18 de agosto. Qual é o horário que as pessoas vão ser atendidas? Nós vamos estar atendendo as inscrições das 8h30 às 11h30, das 14 às 17 horas e das 19 às 22 horas. Documentação necessária a ser trazida no dia. Os alunos interessados devem trazer a carteira de identidade para proceder à matrícula, somente. Bom, tem um período de seleção, né? Como é que funciona essa seleção para se saber se o aluno tem perfil ou não para fazer a matrícula? Na verdade, esse período de 10 a 18 é justamente o período para fazer o teste de seleção. O teste de seleção, ele consta de uma prova de língua portuguesa, uma prova de matemática e uma avaliação psicológica. Esta prova de seleção vai acontecer no dia 19 de agosto, à noite. Então, todos os candidatos devem estar preparados para passar por esta triagem. E aí nós temos, então, professores e psicólogas que farão todo um trabalho de análise para ver se o aluno tem o perfil necessário. Porque basicamente nós temos que ter um aluno que domine a língua portuguesa e a questão da matemática, que é prioritária dentro da enfermagem. Quando começam as aulas? As aulas vão iniciar somente no dia 29 de setembro. Por quê? Porque durante este período, depois do resultado do teste de seleção, nós abriremos as inscrições para os alunos concorrerem à Bolsa Filantropia. 20% dos alunos que entrarem, que se inscreverem, terão direito à Bolsa Filantropia, que é uma bolsa que dá uma isenção de 100% de gratuidade na mensalidade. Para se candidatar à Bolsa Filantropia, o aluno tem que trazer uma série de documentação, que eles serão orientados, daí vão receber todo um material explicativo a este respeito, e comprovar que a renda per capita é inferior ou igual a um salário mínimo e meio. Mas, claro, nem todos os alunos que apresentarem, que estiverem dentro do perfil de um salário mínimo e meio, serão contemplados. Por quê? Porque nós partimos da menor renda per capita e vamos subindo. E, às vezes, nós não conseguimos contemplar, chegar lá no um salário mínimo e meio, porque temos muitos alunos que ganham como renda per capita menos do que um salário mínimo e meio. Eunice, vamos explicar um pouquinho para o pessoal. Então, como é que funciona o curso, duração, os processos em que ele abrange? Tá, eu acho que antes de nós colocarmos isto, é interessante dizer que o que o técnico de enfermagem faz, não é? Então, o técnico de enfermagem, ele é um auxiliar da equipe de enfermagem e realiza os procedimentos de cuidado dos pacientes, das pessoas acamadas, das pessoas que necessitam de cuidados médicos, de enfermagem, no caso. Então, assim, fazer curativos, dar banho, administrar medicações. E eles têm um campo de atuação profissional bastante vasto, nas instituições de saúde, como os hospitais, clínicas, casas geriátricas, na saúde pública, no atendimento a domicílio. Nós temos muitos alunos que trabalham atendendo pessoas que foram acometidas por alguma doença e ficaram impossibilitadas dos movimentos ou de coisas assim que eles não conseguem mais fazer sozinhos, e as famílias contratam para que o técnico de enfermagem administre a medicação, faça todo um controle, auxilie no banho, né? Esteja também, se é uma pessoa que está acamada, esteja sempre movimentando esta pessoa, trocando para que ela não fique com aquelas escaras, que são feridas que ficam pela falta de circulação, porque eles ficam muito tempo numa posição
e por aí afora. Então, tem um campo vastíssimo de trabalho. O curso ele acontece em 2 anos e meio. Ele compõe-se de 3 etapas distintas. A primeira etapa, que é o primeiro módulo, ele tem 8 meses de duração. Segundo módulo, 8 meses. E o estágio supervisionado, 8 meses. Claro, somados a estes 24 meses de aula efetiva, nós temos os períodos de férias, janeiro, fevereiro, e mais esses 15 dias de julho, porque anteriormente o nosso curso ele atendia ininterruptamente, não tinha férias nem de janeiro, julho, nem janeiro, fevereiro, nem julho. Mas por uma questão de adequação às outras redes de ensino e a questão principalmente do transporte escolar, que os nossos alunos aí tinham que faltar todo esse período, nós estamos abrangendo toda a região, temos muitos alunos de Itabaí, Triunfo, desses municípios vizinhos, Taquari também, Paverama. Então, eles ficam impossibilitados de vir à escola. E estar lidando com essa questão da recuperação por um período tão longo é impossível dentro de um curso que exige aula presencial. Então, são 24 meses, mais todos os períodos de férias. Tá certo, Eunice. Eu gostaria que tu passasse o telefone para quem desejar ter mais informações sobre o processo de inscrições. Nós estamos à disposição. Agora, neste período de julho, somente no horário diurno, manhã e tarde, das 7h30 às 12 horas, das 13h30 às 17h30, no telefone 3632-6411. Obrigada. Nós agradecemos e estamos aí esperando que o pessoal interessado, por favor, entre em contato conosco.